Boa tarde, galera do YouTube. Gente, como é que tá aí, hein? Na cidade de vocês, como é que tá o calor? Tá fazendo frio, tá chovendo. Tô aqui deitada, né? Almocei, agora tô descansando. Tá ali a zoada do ventilador. E o calor aqui, gente, tá bravo. Temperatura aqui tá um caso sério, viu? Ninguém aguenta não ficar sem ventilador, não. Ninguém aguenta. Quando vem o preço da energia, o talão esse mês. Só Jesus pra ter misericórdia. Tá muito calor. Como é que tá aí na cidade de vocês? Tá calor, tá frio, tá chovendo. Porque aqui, só Jesus. Na causa. Ninguém aguenta não. Aqui em Maceió, Alagoas, ninguém aguenta o calor terrível que tá. Deus me livre, Senhor.